linhas aqui antigas, faz depois ele ter visitado a casa, que ele conseguiu fazer o aproveitamento das coisas antigas. Agora, as infraestruturas que você precisa para tratar de uma coisa dessas, pá, em regas, jardins e não sei o que mais, não é fácil. Isto só o governo, pá. Só o governo. Só o governo é que pode suportar os encargos com isto. Já viu o hospital lá em cima? Já, da outra vez vi. Bom, aquilo não... Não, aquilo não tem hipótese nenhuma. Tem hipótese nenhuma. Tem 8 pavilhões enormes, está tudo abandonado. Vai ter aí muito metro quadrado de vidraça para meter. O mais caro delas todas ainda vai. Thank you.
perdeu tudo. Já estava tudo com isso. Passa Novo Horizonte, passagem da linha d'água. Manel! Sempre direito. Ótimo. Ótimo. Bem, bem. Aspecto do Rio Nia e atravessa a Belo Novo Horizonte. Fazenda Lucemba. Não há ferramenta para comer, mano. Estás aí.